1 Samuel capítulo 17, eu vou ler do verso 37 em diante. A palavra de Deus diz assim, verso 37 em diante. 1 Samuel 17, verso 37. A Bíblia diz assim: O Senhor que me livrou das garras do leão e das garras do urso, me livrará das mãos desse filisteu. Diante disso, Saul disse a Davi: Vá, e que o Senhor esteja com você. Saul vestiu Davi com a sua própria túnica, colocou-lhe uma armadura e lhe pôs um capacete de bronze na cabeça. Davi prendeu sua espada sobre a túnica e tentou andar, pois não estava acostumado com aquilo. E disse a Saul: Não consigo andar com isso, pois não estou acostumado. Então tirou tudo aquilo. E em seguida pegou seu cajado e escolheu no riacho 5 pedras. Fala comigo, 5 pedras. Mais uma vez, diga 5 pedras. Continua lendo. Lisas, e colocou-as na bolsa, isto é, no seu alforje de pastor. E com a sua tiradeira na mão, aproximou-se do filisteu. Olha que tremendo. Aqui na história do duelo entre Davi e Golias, cada verso nos ensina aí lições tremendas. Nada na Bíblia é por acaso, nós cremos que toda ela é divinamente inspirada, toda ela foi sob a tutela, sob o controle e inspiração do Senhor. Por isso nenhum detalhe na Bíblia pode passar despercebido. Cada detalhe te ensina algo, cada detalhe foi colocado ali com um propósito. A Bíblia fala que quando Davi ele se dispõe a enfrentar aquele gigante, que ele tem que convencer ali os soldados que estavam à sua volta, ele teve que convencer o rei Saul que ele poderia enfrentar. E antes de você julgar ou condenar Saul por ter desprezado Davi, você há de convir comigo que Davi era um garoto ali dos seus 16, 17 anos, sem nenhuma experiência militar. Ele não estava ali no campo de batalha porque ele era um soldado. Ele foi ali no campo de batalha por acaso, porque o seu pai o enviava ali para que ele pudesse trazer notícias dos seus 3 irmãos mais velhos, que eram sim soldados no exército de Israel. E numa dessas visitas ele vê o gigante ameaçando, insultando o exército ou os exércitos do Deus vivo. E ele se dispõe ali para enfrentar aquele gigante, o gigante Golias. A Bíblia fala que depois ali de dialogar e de defender ali o seu desejo diante de Saul, que ele estaria apto para lutar contra o filisteu, Saul com toda ali a censura e a maquiagem que o texto bíblico colocou durante todos esses séculos de Bíblia, Saul vira para Davi e diz: você não pode enfrentar esse gigante, porque você é apenas um garoto. E ele é um guerreiro experiente, é um guerreiro desde a sua mocidade. Aí Davi diz: não, eu posso, o Senhor vai ser comigo. Eu sou pastor de ovelhas e certa vez vieram um leão e outra vez veio um urso tentar ali apanhar as ovelhas do meu pai, e eu me coloquei entre as ovelhas e aquele agressor e eu defendi as ovelhas e eu matei o leão e eu matei o urso, e o mesmo Deus que me fez vencer o leão e o urso vai me fazer vencer esse filisteu incircunciso que se levanta contra os exércitos do Deus vivo. E Saul, por fim, permite que aquele garoto enfrente o gigante naquele duelo, até porque ele não tinha outra opção. E Saul, numa boa tentativa, até para mostrar para os seus soldados, ele dá da sua própria túnica, da sua própria armadura, que seria a melhor armadura ali que o exército dispunha, a armadura do rei, que protegia o rei na batalha, e ele dá essa armadura para Davi. Só que Davi não era guerreiro, Davi não tinha experiência em usar armadura, quanto mais a armadura de Saul, a armadura do rei. E a Bíblia fala que ele tenta andar com aquele negócio e ele percebe que usar a armadura de Saul, usar aquilo que Deus tinha dado para Saul nas suas batalhas, seria pior do que não usasse.
Aí a Bíblia fala que Davi, ele fala para Saul que ele não dá conta de usar aquilo, e por fim ele vai naquilo que ele tinha experiência, ele vai naquilo que ele sabia usar, ele vai no riacho, pega o seu cajado de pastor que andava com ele, enquanto ele pastoreava as ovelhas, enquanto ele defendia as ovelhas do seu pai, e ele pega no riacho ali 5 pedras. Isso não pode passar despercebido, porque se você sabe, no final da história, Davi ele não usou as 5 pedras, uma pedra só foi o suficiente para derrubar o gigante, para vencer o gigante. Mas assim mesmo, o texto inspirado pelo Espírito Santo de Deus nos traz a informação que Davi, de propósito, ele vai lá no riacho, ele apanha quantas pedras? 5 pedras. Todas as vezes que eu me faço a pergunta o porquê disso, Deus me traz uma luz diferente. Nós aprendemos lições diferentes sobre essas 5 pedras. Por que Davi escolheu as 5 pedras? O porquê daquelas pedras? Mas hoje, por causa do tempo, quero compartilhar algumas lições que eu aprendo aqui nesse texto do porquê Davi escolheu as 5 pedras. Para que da mesma forma, na sua esfera de ação, no seu contexto, você também possa pegar 5 pedras para enfrentar esse Golias que está diante de você. Primeira lição que as 5 pedras para mim representam. Você que conhece um pouco mais ou estuda o Novo Testamento, você vai perceber que alguns números na palavra de Deus nos ensinam mais do que simplesmente os números. Eles nos apontam para uma verdade maior do que você vê na superfície. Tem até uma matéria na teologia que significa que estuda os números da palavra de Deus. Nós chamamos de numerologia bíblica. Cada número representa algo. Por exemplo, 40 muitas vezes é associado à aprovação. Os 40 anos no deserto, os 40 dias que Jesus jejuou e ali ele foi tentado no deserto. O 3 representa ressurreição, porque ao terceiro dia o nosso Senhor ressuscitou. O número 5 também tem uma representação. O número 5, muitas vezes, em muitos textos, é associado à graça de Deus. A Bíblia fala que Jesus, eu falei ali no texto, nós cantamos a canção Move as Águas. Essa canção é inspirada em João, no capítulo 5, na qual Jesus vai lá no tanque de Betesda. A palavra Betesda significa lugar de misericórdia ou lugar de graça. E o texto fala que o tanque tinha 5 alpendres. E é ali que aquele paralítico, ele alcança aquilo que ele não poderia alcançar com esforço próprio, ou melhor, ele alcança algo que ele não conseguiu alcançar no seu próprio esforço. O número 5 é o número da graça, ali ele alcançou a graça do Senhor. A palavra fala que Jesus, ele pega 5 pães, o número 5 não colocado ali por acaso, e ele faz com que uma multidão de quase 10 mil pessoas seja alimentado de uma forma que eles jamais poderiam ser. O número 5 é associado à graça do Senhor. Em outras palavras, o texto aqui nos ensina que antes de enfrentar Golias, Davi vai no riacho, nas águas, uma representação também da presença de Deus, e ali ele busca a graça do Senhor. Antes de enfrentar toda e qualquer batalha que pode se apresentar diante de você, busque graça do Senhor sobre a sua vida. E a graça de Deus será o suficiente para toda e qualquer batalha. É a graça de Deus que te faz receber algo que você não merece. É a graça de Deus que te faz ir além do que você conseguiria nas suas próprias forças. É a graça de Deus que fez com que um adolescente de 16, 17 anos enfrentasse um gigante de quase 3 metros de altura e prevalecesse contra aquele gigante. É a graça de Deus que vai te fazer clamar nessa campanha, e Deus vai atender derramando fogo dos céus. Busque graça do Senhor sobre a sua vida. Graça de Deus é uma capacitação para fazermos aquilo que Deus quer que nós façamos. Graça de Deus é muito mais do que um conceito, é muito mais do que uma coisa. Graça é uma pessoa.
antes de enfrentar toda e qualquer dificuldade ou Golias que pode estar adiante de você, busque a resposta no Senhor Jesus Cristo. Ele é a personificação da graça de Deus. É Ele que se assenta no trono da graça, que é acessível a todos nós, é acessível a você nessa noite. As cinco pedras também representam uma mentalidade que Davi tinha, que esteve presente na sua vida durante toda a trajetória, que nós percebemos claramente nos relatos bíblicos. Interessante, porque Davi, ele só usou uma pedra, e uma pedra foi o suficiente. Mas ele não foi para o combate só com uma pedra. O que nos leva a concluir que se a primeira pedra não fosse o suficiente, o que Davi iria fazer? Se ele jogasse uma pedra e Golias não fosse atingido, ou a pedra não fosse suficiente para derrubar o gigante, o que ele iria fazer? Bateria em retirada? Iria parar a sua campanha? Deus não respondeu no primeiro dia, não respondeu no domingo, então de certo ele não vai responder. Foi assim que Davi pensou? De forma alguma. Davi tinha uma mente perseverante. Sabe o que iria acontecer se a primeira pedra não fosse suficiente? Ele iria lançar a segunda. Só porque não aconteceu ainda não significa que não vai acontecer. Só porque Deus não respondeu ainda não significa que Deus não vai responder. Atire a segunda pedra, atire a terceira pedra, persista, persevere até o milagre acontecer. Em nome de Jesus. A única forma que ele poderia sair derrotado na batalha é se ele desistisse da batalha. Se por ter errado a primeira, se por a primeira pedra não ter sido suficiente, ele tivesse parado e desistido do combate, ele iria perder a guerra. A única forma do servo do Senhor ser derrotado é se ele desistir na batalha. O diabo não pode contra você, porque do Senhor é a guerra, meu irmão. Ninguém pode contra o nosso Deus. O diabo sabe disso, o diabo sabe qual vai ser o resultado. Ele sabe porque ele não pode te parar através do esforço dele, porque quem está em Cristo, o maligno não lhe toca. Mas como ele age? Qual é a sua estratégia? Ele tenta te parar através de você mesmo. Por isso que ele sugere mentiras, ele sugere engano na sua mente, ele fala uma série de atrocidades, e o interesse dele não é cumprir as atrocidades, é que você acredite nas suas mentiras. Quando o diabo fala que vai te destruir, que ele vai te matar, ele sabe que ele não consegue fazer isso. Mas o interesse dele não é nem te matar, porque ele sabe que ele não pode. O interesse dele é que você acredite nas ladainhas dele. Porque quem acredita em mentira é escravo da mentira. Por isso que quem conhece a verdade se torna livre. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. A única maneira do inimigo te parar é se você se parar. Se você acreditar que não vai dar certo, Deus não vai responder, não adianta lutar, não adianta continuar, por isso eu vou desistir. Aí você não vence a batalha. Mas eu creio que o Espírito Santo te trouxe aqui para te lembrar das cinco pedras. Se a primeira não deu certo, atire a segunda, atire a terceira, atire quantas forem necessárias, até o propósito se cumprir, até o milagre acontecer, até o gigante cair e você ter a sua vitória. Se você ler nos relatos bíblicos, você vai ver que Golias não era um gigante solitário. Provavelmente ele era um dos descendentes dos Anaquins, eram gigantes naquela época. Mas o texto bíblico fala que Golias tinha mais quatro irmãos. Sabe por que Davi escolheu aquelas cinco pedras? Isso nos revela um pouco da mentalidade de Davi. O tanto que Davi realmente tem a nos ensinar. Davi tinha uma mentalidade perseverante, mas Davi conhecia Deus.
E ele sabia que as vitórias que vêm de Deus, elas não são parciais. Elas não são incompletas, é o que Paulo fala. Aquele que começa a boa obra, ele é fiel e ele é poderoso para terminar. O homem tem essa característica de desistir no meio do caminho, de começar e deixar uma obra inacabada. Deus não é igual ao homem. Tudo que Deus começa, ele completa. Tudo que Deus começa, ele termina. Sabe por quê? O nosso Deus é Deus de vitórias completas. Jesus ali no Calvário, ele disse: está consumado, está feito. Ninguém precisa fazer mais nada para receber salvação do Senhor sobre a sua vida. Você só precisa receber através do crer na palavra do Senhor. Jesus, ele fez tudo o que era necessário ele fazer. A vitória foi completa. A morte e o inferno foram vencidas de uma vez por todas. O nosso Deus é Deus de vitórias completas. Quando Deus, ele visita Noé depois do dilúvio, ele faz uma aliança lá com Noé, representando um arco-íris, que é um símbolo, um sinal de Deus, viu, meu irmão? O povo que deturpou isso depois, essa geração que tem deturpado o símbolo do arco-íris. O arco-íris é um símbolo aí da aliança do Senhor com o homem. E Deus fala para Noé e diz assim: olha, dessa forma nunca mais o homem vai ser condenado na face da terra. Um dilúvio como aquele realmente nunca houve mais na face da terra. De uma maneira tão global como foi naquela geração, naquele tempo. Porque a aliança que Deus tinha feito era uma aliança para ser permanente. Era uma vitória completa. Quando Moisés, ele estava ali diante do mar e os egípcios estavam atrás deles. O povo estava ali literalmente entre a cruz e a espada. E o povo de Israel tinha a tendência de começar a reclamar e culpar o líder por causa dos problemas que estavam lhes acontecendo. E Deus vira através de Moisés e dá um recado para o povo e diz assim: olha, isso está lá em Êxodo no capítulo 14. Prestem atenção e só vejam o livramento que o Senhor vai dar para vocês. Prestem bem atenção e olhem, porque os egípcios que vocês estão vendo hoje, vocês não verão mais. Ou seja, a vitória foi completa. Deus abriu o mar, o povo passou a seco, e Faraó foi atraído ali para dentro do mar. E a Bíblia fala que Faraó e seu exército entraram no mar atrás do povo, mas a Bíblia fala que o mar se fechou sobre eles, e a ameaça que Faraó representava foi aniquilada de uma vez por todas. Davi pegou 5 pedras porque ele sabia que em Deus ele poderia destruir Golias, mas ele poderia acabar com aquela ameaça que estava diante de Israel e poderia vencer também os 4 irmãos de Golias. Porque Deus não é Deus de vitórias parciais, não é Deus de obras incompletas, Ele é Deus do está consumado, Ele é Deus de vitórias completas, em nome de Jesus.